passando para vocês aqui mais um novo canal do YouTube, é a Garagem do Elias. Eu vou estar passando para vocês aqui no canal algumas dicas de como dar manutenção correta no seu veículo, para você não sair sendo enganado por aí. Hoje nós estamos recebendo aqui na garagem, na nossa humilde garagem. É simples, mas a mão de obra aqui é especializada. Nós estamos recebendo aqui o Onix, do meu amigo Julimar. Ele chegou aqui alegando um barulho muito alto na roda esquerda. Fique mais perto aqui, minha câmera, por favor. Não sei se vocês vão ouvir daí, ó. O cara da verdura passou aqui, mas dá um minutinho. Aí, ó. Tá fazendo um barulho muito alto. Você quer saber se seu carro tá fazendo barulho no rolamento? Vou dar uma dica bem simples para você. Coloca a mão na mola, levanta o veículo com segurança, coloca um cavalete, levanta a roda, deixa ela livre. Você vai colocar a mão aqui no amortecedor, na mola do amortecedor, e vai girar. Tá vendo? Esse tá bem nítido o barulho, mas se você colocar o seu dedo aqui, você vai sentir uma vibração que não é normal do veículo. Eu vou tirar a roda aqui, nós vamos dar um parzinho no vídeo aí. Só tirei aqui a roda, a gente detectou outro defeito aqui, que tava com um vazamento na coifa aqui, certo? A coifa do câmbio aqui tá com vazamento. Nós vamos tirar aqui, desamontar, e já a gente volta aí para ver o que a gente vai substituir. De volta aí, consegui substituir aqui o rolamento. Infelizmente eu ainda não tenho a prensa, eu tive um amigo meu ali, então não deu para filmar para vocês. Lá tá meio bagunçado. Mas agora eu vou mostrar para vocês depois de pronto como ficou o serviço, certo? Mostra aqui dentro aqui, Micael, por favor. Aqui, ó, dá licença aqui. A coifa tá novinha, não sei se vai dar que tá escuro. E agora eu vou rodar de novo aqui, ó, a roda. E ó, certo? Parou o barulho. O barulho que está acontecendo aqui, ele é normal. É o barulho da pastilha encostando no disco, certo? Tá zero. Qualquer dúvida, só chamar no do trem mesmo. Nesse BG aí que eles falam aí, no direct. Abraço, até o próximo.